Well, see if I can. I'll bubble that. Spike plunk up. Descansa. Magistral. Lá vai fogo! Último jogador. 30 segundos. Você lutou bem. Essa é bem. Ultimate pronto. Você não matará meus aliados. Sua missão não acabou. A segunda. Alpo. Inimigo devastado. Parede erguida. Restam 30 segundos. Recado dado. Stop. Te curando. Inimigo avistado. Sky abatida. Recado. Olha isso. Uma arma plantada. Reparei de. Jets no chão. No chão. Tomando a visão. Sua missão não acabou. Pra você, te curando. Último jogador vivo. Você não matará meus aliados! Nem mais. Vai plantada. Atravessando. Parede aqui. Recado dado. Resta um inimigo. Sua missão não acabou! Não morri. Blasfêmia. Vitória do terceiro.